Fala galera que acompanha o Mitologia do Esporte, beleza? Estamos aqui de novo para mais um vídeo, hoje sobre um tema diferente, né? Um tema inédito aqui no canal, que nós vamos falar sobre o ciclismo. Pois é, a gente tem a proposta de trazer os mais diversos esportes, né? E o ciclismo, que é um esporte que está em alta, né? E a gente nunca falou sobre aqui no canal, aqui em Fortaleza tem muita gente praticando ciclismo, então a gente resolveu trazer. E é isso aí, eu sou o Ramon Xavier. Eu sou o Pedro Rodrigues. Bora lá para mais um vídeo. Pessoal, o ciclismo começou na Inglaterra a partir do século XIX como esporte. E desde aí, o pessoal passou a fazer as bicicletas mais rápidas, porque já começou a ter competição. Em 1869 foi quando teve a primeira competição de ciclismo, né? Numa distância de 123 quilômetros. E para vocês terem ideia, como o ciclismo é um esporte antigo e levado a sério, em 1896, na primeira Olimpíada Moderna, o ciclismo já foi um dos esportes da competição. Existem diversas categorias no ciclismo, né? Entre elas, nós vamos citar aqui as principais, por exemplo, como o ciclismo de pista. No ciclismo de pista, as pistas são ovais, pessoal, e tem inclinações de 36 a 45 graus, aí, então ela é bem encurvada. E o chão dela é feito de cimento ou madeira. Dentro do ciclismo de pista, existem diversas modalidades, né? Como, por exemplo, a velocidade de 200 metros, a velocidade individual, a disputa por equipes, disputa individual. Existe prova disputada por pontos, então há diversas modalidades dentro do ciclismo de pista. Outra categoria é a mountain bike, né? Que é disputada em terras de areia, né? E com diversas irregularidades, buracos, né? Que é um estilo mais off-road, né? Bom, dentro dessa categoria existe diversas modalidades. São elas as mais famosas, a cross-country, a freeride e a downhill. E todas elas têm obstáculos diferentes, algumas com saltos, outras com descidas muito longas. A outra categoria é a competições por estrada, que é a mais conhecida, né? A mais famosa. Dentro dela existe duas modalidades, a de resistência, que são normalmente provas longas, e que o vencedor é simplesmente aquele que chega primeiro, né? Que cruza a linha de chegada em primeiro lugar. E a outra é contra o relógio. Agora nós vamos trazer algumas curiosidades do ciclismo para você, né? A primeira curiosidade é que as bicicletas dos profissionais de alto nível, elas são feitas de fibra de carbono e muitas vezes chegam a pesar menos de 8 quilos. Se bater o vento, né? Se bater o vento, ela vai. As competições internacionais oficiais do ciclismo, eles são organizados pela UCI, com sede na Suíça. O primeiro campeonato mundial de ciclismo de pista ocorreu no ano de 1895, ainda no século XIX. No Brasil, as competições são organizadas pela CBC, a Confederação Brasileira de Ciclismo. Na última Olimpíada, realizada em 2016 aqui no Rio de Janeiro, o grande destaque foi para a Grã-Bretanha, que faturou 12 medalhas no ciclismo. Bom, pessoal, durante a prova de ciclismo, em que o vento bate muito forte, eles costumam se alinhar diagonalmente, né? Vem aquela questão de que eles têm as bicicletas muito leves, e eles fazem isso para o vento não bater com muita força e eles não perderem velocidade, né? E esse movimento ele é chamado de leque. A primeira vez que o Brasil competiu no ciclismo em Olimpíadas foi na Olimpíada de Berlim em 1936, né? Na pré-Segunda Guerra Mundial. O uniforme dos ciclistas, né? São compostos de luvas, capacete de fibra, a sapatilha que pode ser de fibra ou de nylon e o macacão, né? Que é aquela proteção que ele usa no corpo todo para caso aconteça alguma queda. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do Mitologia do Esporte. Se você gostou, não esquece de deixar o likezinho aí no vídeo. Se inscrever no canal, né? Ativar o sininho das notificações para poder esse vídeo chegar em você. Dar o like mais uma vez para o YouTube entender que o nosso conteúdo é relevante. Compartilhe o vídeo. Comenta aqui, né? Fala se você gosta de ciclismo ou dá uma sugestão de pauta, né? E é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu!